やめていいと。ブラックホールみたいに深く、怖くて魅力的。Bem, descobrimos agora que o rei Charles morreu, morto pela Joanna Alter, que agora é chamada de a Bruxa do Dragão, provavelmente por causa da bandeira de dragão que ela carrega por aí. É. E, bem, os soldados estão fazendo o que podem para ficarem vivos e manter o que tem ainda de pé, só que tá tudo ferrado. E agora vamos acabar com alguns monstrinhos para eles, porque a gente só... Nós somos um excelente grupo de pessoas. Joana apareceu para nos ajudar contra os Wyverns que estão chegando. Eu não sei bem se você fala Wyvern ou Wyvern. Bem, eu vou ficar falando do modo que eu estou mais acostumado. De qualquer forma, parece que ela não só é capaz de gerar esqueletos e soldados mortos-vivos, como também pode gerar Wyverns, dragões e coisas do gênero. Isso vai ser um problema. Ou não, né? Afinal, eu tenho o Hassan comigo. O matador de dragão.
Não senti nada. Tem certo, bora pra cá. Bem, o que aconteceu? Aparentemente, essa Joana é a ruler, mas ela está enfraquecida. Decidimos seguir ela porque ela parece saber um pouco mais das coisas do que um soldado qualquer. Então, vamos ver no que dá.
Bem, resumidamente, devido a, por algum motivo desconhecido, a Joana está enfraquecida e sem nenhuma das habilidades normais de um ruler. Provavelmente por causa da invocação da Senhora Alter do outro lado de Orleans. Ela foi invocada apenas algumas horas, então ela não fazia muita ideia do que estava acontecendo. Nós acreditamos que a responsável por a Alter Joana seja o Cálice. Como? Não sabemos.
que bonitinho. Depois de mandarem eu dormir porque eu sou humano, as duas começaram a falar em particular. Aparentemente, a Joana está com problemas para acessar seus poderes totais. E para ela, lutar é como se estivesse lutando uma briga pela primeira vez na vida dela. E a Machu tem esse sentimento com ela também, porque ela é um semi-servo e ela não tem experiência nenhuma. Ela só pega o poder lá do servo com quem ela tá fundido. Ah, surgiu uma amizade muito fofa. Essa é a verdade.